Aí Cuiabá, é novamente um grande prazer voltar a tocar aqui. É sempre uma grande honra estar aqui com vocês. Dá pra aumentar um pouco mais o vocal, senão vou ter todo o vocal aqui no palco. Tá ouvindo o vocal aí? É, eu não tô ouvindo aqui. Thank you.